Honorato, Etli foi capturado. Eu sei. Estão mantendo ele nas casernas. Estamos planejando libertá-lo. Tentei chegar até ele, me desculpe. Ele é um guerreiro. O que é isso? É uma chave. Parece... Parece que pertence ao Templo da Montanha. Fica perto de onde o estão mantendo. A caixa de Ischel está conectada às casernas? É por isso que a seita está ocupando o templo? Ele é bem protegido. Nós temos de entrar de modo sutil e silencioso. Há um caminho por trás? Havia um, perto da mina de sal, mas ele desmoronou. É traiçoeiro. Acho que eu consigo lidar. Talvez. Sobreviveu ao poço sacrificial. Eu não entro lá desde que era criança. Mas pelo que lembro, as casernas ficam dentro de uma fortaleza. Se eu conseguir entrar por trás, posso abrir caminho para você passar. Libertaremos Etli, depois encontraremos a caixa. Eu cuido do meu filho. Você cuida da caixa.
Venha ver o que tenho para negociar. Como posso te ajudar, Lara? Tudo está à venda. Menos o tambor de remake. Boa sorte, Lara. Jonah, acho que tô perto da entrada da mina. O tio falou que fica na beira da montanha. Ele mandou um rebelde na frente para abrir. Obrigada. Eu não entendo. É quase como um crioulo. Aqui está. Vou ter que tomar cuidado. Kabuji Kuhelani, Tulakal Tuushan, Telumo, Teiko, Taktehao Kabujik, Bei, Danukimi Yukin, Shanta, Yanusata, Lilokul Kabu. Entrei. Nurato e Hakan acabaram de ir. Abra o portão que ela vai estar pronta.